chefe de gabinete, Helder Carvalho, que vai falar da programação alusiva à festa de emancipação política da cidade de Sousa. Me fale o que vai acontecer nesse dia 10, o que tem programado, Elton, para o povo de Sousa comemorar festivamente esse momento. Cumprimentar você, Pereira, Dinha, o repórter PB. Na verdade, desde o dia 6 que começamos uma maratona, né, que representa a coleta de frutos, que desde janeiro nós vamos semeando, né? Na verdade, várias obras importantes, a começar pela Casa de Sousa, que foi na quinta-feira, que é a extensão do gabinete, na verdade, a mão social, a mão amiga do governo municipal para as pessoas que mais precisam. No dia 10, né, de antemão, parabenizar os sousenses de forma muito especial, aquelas pessoas que usam e utilizam o serviço público. E no dia 10 vamos estar inaugurando, além da UPA, né, além da UPA, da programação da UPA, estaremos a seguinte programação, às 5 horas, Alvorada da Festiva, que é tradição. Vamos ter no bairro Soilândia 3 a volta do programa social Pão na Mesa, né, começando aí a contemplar pela comunidade cigana. Às 7 horas, uma missa em ação de graça, que é tradicional. Abertura do Campeonato Municipal de Futebol, a reforma do Páscoa, que estava sucateado, o Páscoa que coisas indesejáveis encontramos lá dentro, mas agora está de roupa, de cara nova, de roupa nova. Mudamos a estrutura, colocamos, na verdade, um pouco de humildade ao servidor que lá trabalha. Vamos entrega de ajudas sociais, uma quantidade de 100. Né? Depois, lá no bairro das Areias, vamos ver a entrega da reforma do centro administrativo, entrega da nova frota de veículos adquirida, porque, para quem não sabe, acho que 70% da frota que rodava pelo município era alocada, né? Agora com a aquisição de novos veículos. Entrega e volta do programa social Fazer Negócio, que era extraordinário apenas quando se surgiu um período político, alguma eventualidade política para atender interesses pessoais. Entrega do fardamento da ST Trans. E aí lá no sítio Conceição de Cima vamos inaugurar também em parceria a Casa de Recuperação Feminina Santa Ágata, né? Às 17 horas a UPA, né? E para fechar no Jardim Bela Vista, claro que em razão de um imprevisto que houve com a primeira empresa, vamos inaugurar apenas a terraplanagem, mas na terça-feira já está começando o asfalto e, se Deus quiser, já para concluir, chegar e concluir as 18 ruas. Helder, muito obrigado pela sua participação e a sua mensagem como chefe de gabinete à população de Sousa nestas festividades. Cansado, trabalhando até agora, uma maratona de inaugurações enorme, né? Já estávamos lá no Paço, deixando a casa limpa para receber amanhã toda essa solenidade, mas a mensagem de esperança, o povo sousense já percebe pelo clima da cidade que o governo já sabe que veio, né? O governo sabe, na verdade, onde está e onde quer chegar. A mensagem que eu digo é de esperança, né? Juntos, todos os sousenses, com o governo Tairona, operoso como é, nós temos certeza que já no final desse ano vamos ter uma cidade diferente e muito mais próspera e altiva.